Aparentemente, eu sou super importante. Hora de brigar. Eu sou super importante. Aparentemente, eu sou super importante.
agitar isso aqui. Vou facilitar para você. Hora de brigar! Thank you.
entenderão minha dor. Facilitar para você. Isso não é um desafio de verdade. Eles não sobreviveram. Não tem um manual de instruções. Eu conheço. Thank you.
nada pode me impedir. Eles não sobreviverão. Agitar isso aqui. Não vou facilitar para você. Yeah.
mais nos esconder. Thank you.